E aí, galerinha, salve, salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Capitão Bog na área mais uma vez, trazendo o seu pedido de rotas aqui no seu canal de simulações de pesados. Seguinte, nós estamos aqui em Rio Branco para atender o pedido do Eniel Gomes dos Anjos, do canal NetBus Brasil Simulator. Ele pede uma rota aí, de Rio Branco a Cuiabá com aviação verde transporte no Marco Polo New G7 1600 LD Scania da B4D Brasil no mapa EA. Aqui ele deixou que a foto do ônibus é exatamente esse aqui, um idêntico Scania, tudo batendo certinho aí. Então essa é a nossa rota de hoje. Aqui ele pede um salve para todos os nossos inscritos e que Deus abençoe a todos, estamos juntos, sucesso para você sempre. Sucesso a você também, né, Eniel? O seu canal também, tudo de bom. Possamos crescer aí, juntos aí, para estar fazendo nossos videozinhos aí tranquilo e paz, tá certo? E já aproveitando aqui, já deixar um salve para todo mundo aí que tá sempre acompanhando o canal do Capitão Boeing. Um salve só para todo mundo. Então é isso aí, então, esse é o nosso trabalho de hoje. O mod de ônibus, como vocês estão vendo, é o New G7 Mercedes LD lá da B4D, como tá funcionando na 1.45 normalmente. Se você tiver interesse em adquirir o mod, lá aí na descrição do vídeo, vou deixar o link que você está acessando para estar fazendo a compra do mod. Esse mod aqui ele é 2 em 1, ele é Scania Mercedes 1600 LD, não é DD, é LD, tá? Ele não é 6, não é 8x2, até porque não existe New G7 8x2, só 6x2. Então esse é o mod que vamos estar usando de ônibus hoje. Mod de mapa, e o mapa é A, mapa gratuito, se você quiser fazer download, na descrição do vídeo também tem o link para você acessar o canal do YouTube deles. Você vai lá, apoia eles e faz download do mapa, deixando o like lá. É isso aí, então. Então bora iniciar nossa parte de hoje. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal do Capitão Boeing, deixar seu like, seu joinha, compartilhar com seus familiares. Ajuda demais a gente a estar alcançando mais gente para estar fazendo mais pedido aqui no canal. E se você quiser fazer o seu pedido, na descrição do vídeo tem um formulário, você preenche tudo certinho para a gente estar atendendo seu pedido o mais rápido possível. É isso aí, vamos iniciar nossa parte de hoje, sem mais enrolação. Todos os avisos dados, Capitão Bom deseja a todos uma boa viagem em segurança. Use o cinto de segurança sempre. Vamos nessa? Uma boa viagem. Atenção, senhores passageiros com destino a Cuiabá pela aviação Verde Transportes, por favor, dirijam-se à plataforma de embarque 3. Carro com prefixo 4901, horário de saída previsto às 7 horas, certifique-se de estarem com seus bilhetes e um documento com foto para sua segurança. Obrigado. Atenção, senhores passageiros com destino a Cuiabá pela aviação Verde Transportes. Última chamada para embarque. Dirijam-se à plataforma de embarque 3. Carro com prefixo 4901. Horário de saída previsto às 7 horas. Obrigada.
Thank you.
Senhores passageiros, bem-vindos a Cuiabá. Cuidado nas escadas. Use o corrimão ao descer para sua segurança. Jogue o lixo nas lixeirinhas, mantendo o carro organizado. E olhem seus pertences e bagagens. Obrigada por viajar conosco.